Tanta gente sem direção, pelas ruas eles estão, buscam um abrigo. Estão feridos em aflição, sem amor, sem atenção. Que desespero! É uma emergência, Deus. Lá no céu, anjos choram pelo filho que se perdeu. Choram, filho, volta ao lar. Choram, filho, volta ao lar. Outros filhos de coração estendem sua mão. Pai, nós vamos ajudar esse filho a voltar. Sem respeito, se esqueceram uns dos outros. Geração desamparada, sem saber que existe um Deus e sua glória. Esse filho a voltar. Esse filho a voltar.
Esse filho a voltar. A gente pode brincar bastante. Tudo isso é muito legal. Ah, como é bom ser criança. Parece que tudo é mais fácil. Não temos responsabilidades e é muito simples sonhar. O engraçado de tudo isso é que sempre os nossos sonhos se resumem em o que vamos ser ou quem queremos ser quando formos gente grande. Passamos nossa vida pensando, quando eu tiver tantos anos, vou fazer isso, vou fazer aquilo. E sempre colocamos no amanhã a responsabilidade de sermos felizes. É como uma criança que olha para o espelho e diz: eu vou ser feliz quando eu crescer. A Adra acredita nesse sonho de criança. Ou melhor, sonhamos juntos. Hoje em dia eu sou casada, tenho um menino de 5 anos. Muita brincadeira que eu aprendi lá em dinâmica, em várias atividades. Ensino hoje para o meu filho para trazer as lembranças que eu tive na infância. Aqui no núcleo eu faço muitas atividades e me divirto com meus amigos, aprendo sobre Jesus e é muito legal. Amizade que nós levamos a sério. Buscamos integrar todas as crianças e núcleos através dos Jogos da Amizade. Logo cedo já chegavam os ônibus no Centro de Treinamento Adventista em Araçoiaba da Serra, com 360 crianças. Atendidas pelos 4 núcleos da ADRA, da Associação Paulista Sudoeste. Hoje é o dia especial dos Jogos da Amizade. E nada melhor que ter essa turminha bem animada, com muita brincadeira e diversão. E agora chegou a hora de jogar e o momento de se divertir. E tem muita coisa para fazer. Foi o dia inteiro bem diferenciado, com muitas atrações. Eu vejo esse dia como uma coroação de um trabalho sério e difícil que a igreja faz com as crianças carentes. E o que se tem de sobra por aqui é a energia dessa garotada bem animada. Ah, o jogo tá bom, tá emocionante, nós tá ganhando e vamos levar essa vitória. Além do futebol de campo, do vôlei na quadra de areia, o futebol de sabão foi um sucesso. E o que era mais interessante não era chutar a bola, mas a alegria de pular e cair no chão do inflável. Legal, a gente fica brincando em tudo, as coisas, assim, legal, fica comendo os doces. A piscina é o lugar mais concorrido, entre muitas atrações. Com esse calor, brincar na água é muita alegria. Para muitas crianças, é a primeira oportunidade que elas têm de estarem num ambiente como esse. Mergulhar, dar uma gostosa cambalhota, aquela ducha gelada caindo no rosto. O empurra, empurra. E muita água para se divertir. E com esse calor, foi muito bom. Eu gostei muito da piscina. Caso que eu postei corrida, legal. Caso que a gente pode sair um pouco, se divertir mais. É hora de repor as energias, com um cardápio especial com muita qualidade e preparado com muito carinho. Com as baterias carregadas, ainda tem tempo para participar de mais jogos e brincadeiras. O sol continua feliz, radiante, com a presença dessa turminha, que recebe essa demonstração de afeto e compaixão. Elas vêm, são oriundas de lares desfeitos, pais separados, né? Famílias que lutam com muita dificuldade, são crianças que passam por alguns traumas, enfrentam alguns problemas. Então, um dia especial como este é um momento de torná-la mais feliz. E sem dúvida nenhuma elas percebem que é um dia que é especial para elas, que todos fizeram o possível para agradá-las, para que elas tivessem um dia muito especial. Chegou o final do dia e é a hora de encerrar as atividades. Cada criança leva para casa uma medalha de participação dos Jogos da Amizade e a lembrança de um dia muito significativo. Não houve assim uma competição entre núcleos, né? A ideia era
juntar todas as crianças, onde no final todos ganhariam uma medalha e todo mundo se divertiria. Então para nós foi muito maravilhoso, né? Nossa viagem que a gente veio de tão longe para vir aqui cantar, se divertir, foi legal para todos. Com essa alegria contagiante das crianças, a vida até parece uma eterna diversão. De vez em quando as pessoas conversam com as crianças e falam assim com as crianças: o que vocês fizeram na aula? Eles falam assim: ah, a gente não fez nada, a gente só brincou. E nas brincadeiras a gente também vai educando, vai ensinando limites, vai ensinando as coisas que eles devem aprender para uma vida futura. É buscando esse futuro melhor que na região sudoeste do estado de São Paulo temos 4 núcleos da ADRA, onde atendemos hoje cerca de 400 crianças. Crianças de 6 a 15 anos, carentes, famílias carentes, muitas dessas crianças com extrema dificuldade de convivência, a gente percebe as dificuldades delas no lar. Vim de um lar totalmente desestruturado. Meu pai já havia falecido, minha mãe tinha dado todos os meus irmãos e pouco tempo depois ela acabou perdendo minha guarda. Mas quando eu cheguei aqui, eu encontrei um lar, recebi carinho, atenção e principalmente assistência. Eu fui atendida por tantos anos, eu fui atendida com muito carinho, aqui sempre teve, todos os professores sempre trataram a gente assim, como filhos mesmo, sabe? Uma relação muito bonita. A ADRA significa como se fosse um divisor de águas, porque até então o município não tinha um local, não tinha um ambiente para essas crianças. Hoje nós temos adultos que foram crianças atendidas aqui no núcleo. E hoje são adultos bem-sucedidos e que vieram até o núcleo, tanto para rever o ambiente, como voluntários. E alguns até como doadores. Nós temos hoje padrinhos que foram crianças atendidas aqui no núcleo. Depois de ter passado pela ADRA, eu me senti motivada a trabalhar com gente e ver a importância do trabalho social, da importância da formação de pessoas. Para mim, trabalhar aqui no núcleo, depois de ter sido atendida por tantos anos, foi uma experiência incrível, assim, de crescimento, porque eu pude estar do outro lado. O fato de você ver elas felizes, né, alegre, brincando, se divertindo, né, aqui no núcleo com as coisas, aqui com o que nós oferecemos, com os programas que oferecemos para elas aqui, com as oficinas, né, isso é muito gratificante. O tempo não para e cada segundo é valioso. Entendemos a importância de cada um de nossos projetos e dia a dia percebemos que podemos fazer mais. Aqui eu aprendi a ter valores, a conviver com as crianças, a ter respeito, educação. Aqui eu conheci Deus, através das leituras, principalmente da Bíblia na biblioteca e nos momentos de louvor com o coral. Aqui no núcleo o que eu mais gosto de fazer é cantar e o artesanato. Eu sinto alegria, eu vejo minha mãe às vezes se emociona quando começa a cantar também, aí eu fico alegre por isso. Eu gosto das aulas de instrumento porque é legal, divertida, é bom aprender coisas novas. E também não faz muito tempo que a gente começou, mas também nós vamos ter uma apresentação no final do ano com os instrumentos, os professores vão ajudar muito. E eu amo aula de música. A gente está trabalhando com eles memória, a gente está trabalhando com eles coordenação, a gente está trabalhando com eles uma parte de respeito, né, ordem unida, e o tocar em conjunto, porque a gente precisa ouvir todos os instrumentos para formar a música. E a música tem esse poder, o lado de transformar, transforma as vidas, transforma as crianças. Ela consegue quebrar qualquer tipo de barreira social. E é por isso que nós estamos aqui. O maior poder conquistado por cada uma dessas crianças é de acreditar em si mesmas. E através de parcerias, formamos profissionais para o mercado de trabalho. Nós fizemos uma visita à empresa e ela, através dessa visita, nos convidou a participar do processo seletivo. Ela viu que os alunos eram bem orientados, porque a gente tinha essa formação por parte do núcleo, então nós fizemos o processo seletivo e nessa ocasião mais de 5 alunos foram contratados pela DEL como menor aprendiz. Um projeto de tecnologia e informática, onde a gente está podendo estar oferecendo para jovens
o curso de informática com tecnologia e TI. O curso de informática, ele superou minhas expectativas, porque de início eu achei que era um curso apenas para agregar no meu currículo, mas não, eu vejo o quanto que ele pode acrescentar mesmo. Como pessoa também, cresci bastante. Eu consegui uma bolsa de estudos para estudar inglês fora do país. Fiquei 6 meses estudando, tinha aula todos os dias, era bem intenso assim, os estudos, mas foi super bom porque me proporcionou aprender a língua e estar apta para quando retornasse para o Brasil conseguir uma vaga numa empresa. O mercado de trabalho, ele está muito competitivo e eu agradeço o Núcleo por estar me dando essa oportunidade de estar me tornando uma profissional melhor. Através dessas parcerias, a gente consegue encaminhar os nossos jovens ao mercado de trabalho. Eu tive uma educação ótima pelo Núcleo. Eu consegui passar num concurso público, ser funcionária pública hoje, porque graças ao Núcleo eu pude estudar. Então, assim, hoje eu posso apadrinhar crianças graças ao Núcleo. Hoje eu posso fazer o bem para outras pessoas graças ao Núcleo, que primeiro me proporcionou tudo isso. Repartir, doar, compartilhar. Muito mais do que verbos, realmente ações de amor ao próximo e a Deus. Não existe trabalho bem feito sem recursos financeiros. E eu sou grata porque existem pessoas que têm um coração solidário em prol daqueles que mais necessitam. E graças a essas pessoas, através das suas doações, que nós conseguimos realizar todo esse trabalho. Até uma vez eu recebi a minha madrinha da Itália, que ela trouxe presente para mim. Foi uma emoção enorme ter conhecido ela. Tudo que eu aprendi foi bom. Hoje eu tenho minha faculdade, meu trabalho. Graças aos padrinhos que nos ajudaram bastante. Espero que isso continue, né? Que isso vai ajudar muitas crianças ainda. E muitos pequenos, quem sabe até meu filho, né? Se eu pudesse resumir em uma palavra esses 7 anos aqui no Núcleo, seria amor. Participar aqui do Núcleo da Adra me tornou uma pessoa melhor, feliz e completa. Crianças entrando aqui pequenininhas, com muitas dificuldades, e a gente vê essas vidas sendo transformadas aos poucos. Crianças se tornando cidadãs de bem, saindo daqui transformadas para um mundo melhor, transformando o mundo melhor também. Para o meu futuro, eu penso em ser médica. E eu acredito que o Núcleo tem contribuído bastante para realizar esse meu sonho. E a gente consegue garantir hoje o futuro de cada criança, graças então a essa contribuição que nós recebemos, né? Que Deus abençoe a todos. Amor, palavra pequena, mas com um significado infinito. Dedicação e renúncia. Dar aquilo que temos, ou muitas vezes nem temos. Participar da vida, dar asas à imaginação e liberdade para sonhar. O que nos resta dizer? Obrigado por nos amar. E é o mesmo amor que me motiva para que eu ajude outras pessoas também. E gratidão. Gratidão porque um dia cuidaram de mim. E é isso que eu quero fazer no futuro. Cuidar de outras pessoas também. Fugirão daqui.
Chile.